Fala pessoal, mais um Plantão Inter News, mais uma vez voltando aqui com informação importante do Internacional aqui a qualquer momento. Se tu apertar as notificações, tem informações importantes do Inter. Existem novas informações em relação à lesão de Edenilson e a possibilidade de ele correr algum risco de não jogar as partidas definitivamente importantes para o Internacional, especialmente em Libertadores da América e Copa do Brasil. Um exame foi realizado, o Inter não divulgou com exatidão o resultado do exame, mas uma lesão foi constatada, de grau leve, que não envolve um tempo longo de recuperação, mas que não significa que amanhã, por exemplo, ele poderia estar em campo. Gente, nós estamos falando de uma necessidade de em torno de 2 semanas para completa recuperação. 2 semanas. O Internacional, vamos lá. O Inter jogou no meio da semana passada, no meio dessa semana, e joga 2 semanas depois contra o Flamengo. Em meio a isso, tem 2 jogos do Campeonato Brasileiro. Neste domingo, contra o Corinthians, e no próximo final de semana, contra o Fortaleza. Obviamente, desses 2, ele está fora. Estará tratando do seu processo de recuperação. Então, nós estamos falando, sim, de algum risco para o jogo contra o Flamengo no Maracanã, mas de uma grande possibilidade de ele estar recuperado. Neste meio do caminho, provavelmente ele perca alguma coisa em ritmo de jogo e tal, mas em condicionamento físico a recuperação vai ser completa. Clínica e fisicamente é provável que ele esteja totalmente recuperado para o jogo contra o Flamengo, mas um trabalho intensivo vai ser realizado com esse jogador desde então para que ele tenha condições. Entendem? Essa situação, o Inter não divulga resultado do exame, porque se divulga o resultado do exame, o Inter teria que divulgar uma previsão de retorno, e o Inter não quer fazer isso neste momento para não gerar especulações, mas é uma lesão de grau leve, e a lesão de grau leve envolve pelo menos 2 semanas de recuperação. Ele vai ficar no estaleiro, o Inter de alguma forma deu sorte nesse processo, deu sorte, porque não tem jogos definitivos de Libertadores e Copa do Brasil neste período, então há uma possibilidade de recuperação sem que ele perca jogos importantes do Internacional. Lembrando, dia 21, nós estamos falando desse jogo especialmente, dia 21 de agosto contra o Flamengo do Maracanã, dia 28 o jogo de volta e dia 4 de setembro o jogo de volta contra o Cruzeiro. São os 3 grandes próximos jogos decisivos do Internacional que a gente espera que o Edenilson, que é o nosso principal jogador desde o ano passado, esteja recuperado. Vamos lá, a partir de agora esse vai ser assunto todos os dias. Valeu, não esquece de se inscrever no canal para receber as notícias sempre em primeira mão aqui, tá bom?